também temos História do Rádio. História do Rádio com Vado Aveiro, destacando um profissional, entrevistando um dos grandes profissionais do rádio Ribeirão Pretano, que é o Mauro Santos. A História do Rádio, a História do Rádio, na web, na web. Oferecimento Balança e Companhia, assistência técnica, Avenida Dom Pedro I, 1431, 3961-1707. Mas aí, esse é o Mauro Santos. Eu me lembro que você também lançou na época, na revolução do rádio em Ribeirão Pretano, na década de 70, 79, 80, você lançou um programa chamado Sucesso Colorido, que você colocava cores nas músicas. As coloridas. Isso. Coloridas na rádio brasileira. É criação sua? As coloridas do Mauro. É, teve as coloridas que eu fiz na Rádio Brasiliense muito tempo, sim, as coloridas. Né? Olha que bacana. Eu me lembro do Chamberlain fazendo alguma coisa nesse sentido, na Rádio Excelsior em São Paulo, na época. É interessante, vai ver que era a ideia daqui da Divinidão, né? Então, ele levou para São Paulo. Eu quero contar com ele. Pronto. Tem que me alô, Jorginho. Jorge está lá em Araguari, uma das vozes mais lindas, sim, do Brasil. Estou puxando pela minha memória, se eu estiver errado, você me corrija. Você fez o Dicas do Maurão, onde você apontava os lugares bons para ir no restaurante. Fim de semana. O que o pessoal faz hoje na TV? Precursor. Fazia ali uma. A ideia, eu nem sei, faz tempo que eu não encontro com ele, que eu não falo com ele, eu não sei. Carlos Dolano. Ah, também faz muito tempo. Foi repórter, foi gerente de rádio. Ah, sim. A última vez que eu estive com o Carlos Orlandi, ele era assessor de um dos vereadores. Não, há muito tempo. É. Sábado, à noitinha, começo da noite, dando dicas dos melhores lugares. Sensacional. O pessoal ir para comer, dicas de cinema, teatro. Aham. E, nossa, mas deu resultado. Deu muito certo. Deu. Ô Mauro, eu lembro que quando eu cheguei na Rádio Alvorada em Brasiliense, você estava lá na Brasiliense e na Alvorada. Na Brasiliense e na Alvorada. É verdade, já é uma outra fase. Fazia as duas, né? É, as duas. Então, mas ali na Rádio Brasiliense também teve uma equipe muito boa. Boa. Né? A Alvorada, que foi uma emissora precursora também em termos de FM, né? É. Com uma programação mais. A primeira a fazer a campanha para o Rock in Rio, Foi a Alvorada, né? Eu estava lá. Eu estava lá. Nós também estávamos juntos lá trabalhando. O Jorge Cian. A Cibeleza, exatamente. Era a nossa equipe lá. Saudoso Curió. Curió, exatamente. Então era uma equipe muito boa. A gente não tinha, assim, a audiência que as outras concorrentes tinham. Mas a gente tinha um pessoal afinado e uma audiência qualificada. Gostava da Cibeleza, que era o rock, gostava de ouvir o Mauro Santos, gostava de ouvir o Celso Luiz, gostava de ouvir o Curió. Você está entendendo? Então é isso aí. Curió. Jorge Cian, né? Jorge Cian, Jorginho. Mas com animação de palco, né? Você já imaginou? Eu, com essa voz aqui, eu tentei fazer o que o Curió fazia num enduro de jipes, sabe? Ele gostava muito de jipe cross. Aí eu estava fazendo um evento em Santa Rosa do Pitero e fui convidado a fazer a apresentação lá do enduro lá de jipes. Aí sobrou para o Curió. Aí me pôs. Aí teve um cara que me pôs na cabeça: faz mais ou menos igual o Curió, pai. Pelo amor de Deus, Vado, você falando dessas histórias, eu tenho um fato com o Mauro que ele não se lembra, mas eu não me esqueço disso. Jamais. Nós estávamos fazendo a cobertura do carnaval ali na Avenida Costa e Silva. O prefeito era o João Gilberto na época, ele fez um carnaval bem organizado, muito bacana. E eu era o primeiro ano na rádio, eu fui fazer o AM, fazer as matérias, né, cobrindo as atividades das escolas de samba. E o Mauro, depois a gente se reuniu, né, ele estava num ponto, eu estava em outro e tal. Eu cheguei junto e ele disse: olha, você é muito profissional. O Mauro Santos me disse. Entendeu? E eu estava apenas começando no rádio. Só que aquilo ali foi como uma palavra que o Wilson Tony me deu, havia me dado alguns anos atrás também. E foi um incentivo para que eu falei: é esse o caminho. Eu vou continuar, vou batalhar, vou me esforçar. E você,
eu não vou ser o melhor, porque o melhor é só Deus, né? Mas que eu vou me esforçar para ser um dos grandes comunicadores dessa terra, onde só tem bons comunicadores, eu vou me esforçar para isso. E graças a Deus eu consegui. E acontecia do Mauro. E você nem sabia disso, né? Não sabe, não sabe. Eu tive o privilégio de comandar ao lado do Mauro um programa na Rádio 79 durante mais de 2 anos, né, Mauro? A gente fez. Quase 2. É, quase 2 anos. E da audiência, eu sou testemunha do carisma que o público tem pelo Mauro. O pessoal. O que falta é esse pessoal ter um espaço. A gente está dando esse espaço aqui na TV RP Canal 9. As mídias sociais vão estar também aí divulgando nos nossos Facebooks e também no aplicativo da TV RP Canal 9. Enfim, Mauro, e hoje? O que você fala do rádio hoje? Olha, desculpe os profissionais que estão aí, eu não ouço mais. Certo. Não tenho mais vontade. É uma opção ou não tem saco mesmo? Não, não tenho saco mesmo para ver, porque está ruim demais. Está por baixo. Não tem. Está nivelado de uma maneira diferente. Sabe, né? O estilo musical, a forma de apresentar. Eu acho que houve uma transformação, não só no rádio, mas nas artes de maneira geral, e talvez em outros setores também da sociedade, onde o nível realmente foi nivelado bem. Música, informação, prestação de serviço e esporte, tudo em geral, né? Porque o esporte está embasado em notícia, né? Em noticiário. Então, perfeito. Por exemplo, eu recebi um vago zap essa semana pedindo para me dar uma opinião sobre a nova programação da Rádio Globo de São Paulo, que não aguentou 6 meses com os grandes nomes da TV estavam fazendo rádio. Pessoal, às vezes do interior, que não ouve muito. Eu não ouço a Rádio Globo, nem sei qual a programação da Rádio Globo. Em janeiro, ela catou todo mundo, mandou todo mundo embora. Colocou lá Otaviano Costa, Patrícia Poeta. Pessoal de TV. Isso, um montão de gente para apresentar programa. Não virou nada. Não dá certo, Mauro. Não deu certo. Por que não dá certo, Mauro Santos? Não tem liga, né? Não é porque tem cara bonita para aparecer no vídeo que serve para falar em latina, né? Então, o que aconteceu? Tá certo. Agora, não dá liga. Não dá em poucas palavras, resumiu tudo. É para isso minha surpresa, eu tentei antes de falar no ar, falei, vou ouvir para ver se realmente é. Cara, a programação está seguida e baseada. Não tem, ó, não sou contra, gosto, tá? Gosto também, ouço, tem horário. Mas a programação da Rádio Globo de São Paulo hoje ela segue rap e funk. Só rap e funk. Ah, então ainda bem que eu não ouço. Você entendeu? Mas ela qual é o nome da emissora? A Globo. Tá explicado, a Globo gosta de trabalhar isso, ela trabalha isso na televisão e vai trabalhar isso no rádio também. É verdade, a Globo acha que todo mundo é carioca. É por aí. Eu quero falar em carioca, você trabalhou também uma época lá no Rio, na Rádio... Foi pouco tempo, na Manchete. Só para registrar, ele trabalhou também no Rio, na Rádio Manchete. O Coelho também trabalhou lá na Tupi, né? O Coelho, nosso amigo, também pretendemos... Grande Antônio Carlos. Pretendemos entrevistá-lo. Mas o mais importante é o que você fez, o que você contribuiu para o nosso rádio. Obrigado. O Rádio Ribeirão Pretano. Claro. Eu quero agradecer muito pela sua... Você deu muita alegria. Disposição de ter saído de casa, ter vindo aqui no Reino do Torresmo, comer um torresminho com a gente aqui, tomar um refrigerante e bater esse papo. Da vida das coisas, né? Leone, né? Mauro, muito obrigado. Obrigado, viu? Suas palavras finais aí. Obrigado. Vado. Feliz Vadinho. De receber você aqui nesse quadro nosso e que se assim nos abre a oportunidade de estar apresentando para nós. É a história do rádio. Eu quem agradeço a oportunidade. Obrigado, viu, Celso? Obrigado, Vado. Vamos encerrar com o nosso vídeo bem brasileiro. Saúde no Copo Americano. Para você, meu amigo, e para você, minha amiga. Até semana que vem. Valeu, gente. Obrigado. Tudo que o homem semear, isso também ceifará. Gálatas capítulo 6, versículo 7.